Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a professora Samantha Martinelli e nós estamos aqui na nossa terceira aula de Antropologia Cultural. Sejam bem-vindos a todos os alunos que estão chegando aí no chat. Uma boa noite a todos e eu espero que nós, né, tenhamos uma ótima noite de aula com o professor Igor Shimura, que já está aqui conosco. Pessoal, rapidamente, para que a gente não perca tempo, até porque o professor Igor tem bastante coisa nova para trazer para a gente, eu quero dar alguns recados importantes e gostaria muito que vocês prestassem atenção. Primeiro recado é que amanhã, sexta-feira, dia 16, se encerra o prazo da atividade 1 de vocês. Então, é muito importante, a atividade 1 vale um peso relativo na nota de vocês, na composição. E eu gravei uma espécie de um tutorial ali, essa semana, para quem estava com muitas dúvidas, e ele já está disponível tanto no fórum, tutoriais, né, avisos importantes do meu professor, e também disponibilizei por mensagem. Então, quem está atento ao estúdio, pode reparar que tem lá um tutorial. Nesse tutorial, inclusive, eu inicio o tutorial falando um pouco sobre a organização do estudo de vocês. E eu falo lá no tutorial, e repito aqui, que prestem atenção nas datas que se encerram as atividades, para que vocês consigam se organizar entre a primeira e segunda semana de aula das disciplinas. Por quê? Porque veja que amanhã nós temos a finalização da atividade 1, depois nós temos também, na outra sexta, dia 23, a finalização da atividades 2 e 3, são aquelas atividades objetivas, e na outra semana, pessoal, nós temos no dia 30, a finalização da atividade mapa. Então, nessas semanas que se seguem, vocês terão bastante trabalho aí para fazer, mas, claro, vocês já têm todo o material, as aulas do Igor, os slides do Igor, para se ampararem, ok? Também postei um material de regras da ABNT, bem simplificado, com coisas bem objetivas que eu gostaria que, pelo menos a partir dos 52, vocês que são alunos novos, passassem a usar, porque a gente vai precisar referenciar autores, e isso é importante também aqui no curso, tipo, né, para todo mundo, eu acredito que referencial e citação é uma coisa que vocês têm que começar a fazer. Então, tem lá bem simplificado, bem certinho para vocês. Sem mais delongas, vou chamar o professor Igor. Boa noite, professor, seja bem-vindo. Boa noite, professora, muito obrigado. Boa noite a todos os alunos. Igor, o que nós vamos falar aí hoje, tratar com os alunos? Do que você vai, o que você está trazendo para a gente? Bom, hoje eu quero falar aí sobre alguns temas pontuais, né, que vão trazer aí uma visão mais panorâmica sobre a antropologia. Vamos falar um pouquinho sobre a antropologia e as suas ramificações, vamos falar sobre o etnocentrismo, que é um conceito bem importante para quem pensa e estuda antropologia. Vamos falar sobre a globalização, consumo e um pouquinho da antropologia brasileira. São pontos, né? São temas pontuais, mas bem importantes para que a gente possa ter uma compreensão mais panorâmica da antropologia cultural. Então tá bem, Igor. Eu estou aqui, por aqui. E caso não, né? Espero que vocês façam perguntas. Conforme vocês forem escorrendo, algumas eu jogo ali no vídeo para o Igor, senão em alguns momentos, se precisar, eu intervenho também. Uma ótima aula a todos, então vamos lá. Boa noite, então, pessoal. Bom estar aqui com vocês. Eu estou em Curitiba no momento, né? Voltarei para a minha cidade, Maringá, daqui a uns dias, e depois retorno para Curitiba definitivamente, então estou hoje com a manga comprida aqui, porque está um pouquinho frio e é ótimo, amo. Vamos lá, antropologia cultural, né? Então hoje a gente vai considerar aí, pensando na apostila, no livro que vocês têm, a crise do homem ocidental como uma unidade, né? No entanto, eu queria, como eu já falei, ampliar um pouquinho aí e trabalhar as unidades 3, 4, 5 com alguns temas pontuais, né? Como eu já falei, e sem mais delongas, eu queria já começar aqui trazendo como introdução uma certa de uma forma de dinâmica, né? O que você vê, né? O que você está vendo? Eu não sei o que se passa na sua cabeça aí, né? Porque é algo online, a gente não tem essa interação toda, mas quando eu vi esse objeto, eu fiquei muito curioso, né? Me chamou a curiosidade, alguma coisa que parece, sei lá, pode ser tanta coisa, né?
pode ser que você fale uma bobeira. Para mim, pareceu um robô de início, assim, né? Depois eu fui chegando, pensei, será que é um motor? Será que isso é uma válvula de alguma usina, né? E aí eu fui me aproximando, né? Aí eu fui me aproximando e eu li a placa e eu descobri que era um motor de foguete, chamado Vulcan, né, que é de uma família de motores aí, foi usado pela primeira vez em 96 e tal, bem interessante assim. Aí eu fui me aproximando, né, para ver mais de perto a peça. Aí olha só que interessante, você já tem um outro olhar, você já vê alguns detalhes a mais, né? Quando você se aproxima ainda mais, você vê mais detalhes. Olha, isso aqui foi surpreendente para mim. Quando eu vi de longe, eu não imaginava que tinha esses fiozinhos aí e tal. Aí eu vi mais ainda de perto e vi que eram uns fios assim, coligado um com o outro, até que eu fui vendo por outros ângulos, né? Eu pude olhar com outros ângulos e ver peças também diferentes aí, e até que tem essa imagem final aqui, né? O que eu quero mostrar com isso, né? Que a antropologia, ela tem justamente essa dinâmica. Quando você vê de longe, você pressupõe, né? Você julga, você considera algo a partir de um olhar sem muito fundamento para poder definir o que é, né? Quando você olha para uma cultura, quando você olha para comportamentos, você não entende muito bem o que é aquilo. Só com a aproximação é que você vai realmente conseguir compreender melhor o que é aquilo, né? Por que existe aquilo, né? Eu tenho trabalhado há muitos anos com a pesquisa entre as populações ciganas no Brasil, né? Eu mesmo como também nativo, mas eu trabalho com outros grupos que são diferentes, né? Que falam outros idiomas e tal. E aí você vê, por exemplo, a questão da leitura de mão, né? Que é bem comum assim em grupos itinerantes. E aí quem vê de longe, né? Julga, quem vê de longe acha estranho, quem vê de longe não entende o que é aquilo. Aí quando você se aproxima, quando você começa a conviver, a conversar, a dialogar, e aí vem, eu quero citar o Roberto da Mata, né, que diz que o trabalho do antropólogo é olhar, né, ouvir e escrever. Então, ele precisa olhar, observar, ouvir, né, você precisa entender os conceitos que estão envolvidos naquele fenômeno, naquele comportamento, e depois você descreve. Essa ideia da etnografia. Então, essa coisa da aproximação, tá? Então, a antropologia, ela tem essa característica, essa natureza, né, da aproximação do fenômeno, do comportamento, do elemento cultural que você pretende estudar, ok? Bom, antropologia social, tá? É um termo que se refere à antropologia britânica, tá? Via de regra, a antropologia britânica, ela desenvolveu a antropologia que a gente chama de social. A antropologia cultural, esse nome que nós estudamos aí no módulo, né, na disciplina, ela tem uma referência à antropologia norte-americana, tá? Então, antropologia social britânico, antropologia cultural Estados Unidos, e a etnologia se refere geralmente à antropologia francesa, tá? Então, só para a gente deixar aqui em linhas gerais, é claro que isso se mistura, hoje em dia a gente tem um diálogo e um objeto muito próximo do outro e tudo mais, mas basicamente é uma coisa só. Só que é importante a gente saber que historicamente é assim que se chamava, tá? E a arqueologia é um tipo de antropologia que tenta resgatar e reconstituir, né, uma cultura que já foi, que já passou, ok? Então, a antropologia cultural, ela tem essa nomenclatura pela influência do Franz Boas, né, que era estadunidense, que desenvolveu a antropologia estadunidense. E a antropologia social, ela enfocava nas estruturas sociais, parentesco, político, e por isso ela teve esse nome. A etnologia também pode ser entendida como estudo comparativo, tá? E aí é interessante essa palavra, porque uma coisa é o etnógrafo, que ele etnografa, né? Ele olha, observa, ouve, escreve, etnógrafo. O etnólogo é aquele que pega a etnografia, várias, faz um estudo comparativo, e assim ele desenvolve antropologia, né? Então ele faz análises. O Lévi-Strauss, por exemplo, era um grande etnólogo, né? Ele pegava muitas etnografias e ele fazia todo um trabalho de análise, de interpretação e de contextos, contextualizações e criação de antropologia, ok? Vamos lá para frente.
A Escola de Chicago foi um grupo, né, de antropólogos que começou a focar numa antropologia não mais no distante, no outro estranho, naquilo que eles chamavam de homem primitivo, né, nos selvagens, naqueles que são lá distantes da cultura euro-americana, né? Então, a Escola de Chicago começou a considerar a ideia de fazer o estudo antropológico do próprio centro urbano, do próprio contexto onde o antropólogo está, né? Onde ele está situado, onde ele convive. Então, se volta, né? A lupa se volta para si, né? Essa coisa da antropologia para nós. Qual é a nossa antropologia? Como nós vivemos? Não mais analisando necessariamente só o outro, né? Então, essa ideia da Escola de Chicago também é bem importante para que vocês tenham aí esse dado, e isso é bem importante para considerar a antropologia de uma forma mais panorâmica. Então, e aí, com a antropologia, com a Escola de Chicago, você tem a antropologia do próximo, tá? E aí o Marc Augé, que é um antropólogo, vai falar o seguinte, né? A antropologia sempre foi uma antropologia do aqui e do agora. Aí está o agora, ok? Vamos ao aqui. É claro que o aqui europeu, ocidental, assume todo o seu sentido em relação ao distante, antes colonial, hoje subdesenvolvido, né, que as antropologias britânica e francesa privilegiaram. Então, aqui só para dar esse fechamento, dizendo que a Escola de Chicago, ela trouxe essa, ela enfatizou, desenvolveu esse olhar da antropologia para o próprio contexto do antropólogo, o próprio contexto ocidental, o contexto urbano, ali que se nascem tantas outras antropologias, que não só aquela que investiga, né, a vida do outro, a vida do tal do primitivo, né, que é aquele que não é europeu nem americano, ok? Bom, então, passando aqui para frente, né, o outro conceito bem importante é o etnocentrismo. Inclusive, eu mandei uma pílula, né, de conhecimento aí, um vídeo sobre isso. O etnocentrismo, basicamente, né, claro que a gente poderia falar aqui horas sobre isso, discorrer, debater sobre essa questão. Hoje, com as questões raciais que acontecem no Brasil e no mundo, né, a gente poderia falar bastante sobre isso. O etnocentrismo, uma visão de mundo, né, com a qual a gente toma o nosso próprio grupo como centro de tudo. Então, o meu jeito de viver é o jeito mais correto. Aí tem até um juízo de valor, né? O meu jeito de viver é o jeito que é o mais certo, que os outros estão errados. Não é que o outro é diferente, o outro é errado, porque o etnocentrismo traz essa pretensão, né, essa presunção de que o meu é correto, é certo, é parâmetro para julgar o outro. E diante disso a gente tem aí o relativismo cultural, né, que é um contraponto, né? Se o etnocentrismo ele vai falar que a minha forma de viver, a minha religião, a minha roupa, a minha culinária, a minha graduação, né, a forma de estudo, a minha educação, enfim, tudo que é meu, tudo que é do meu povo é correto, o relativismo cultural vai falar o contrário, né? Fala, bom, cada um tem a sua forma de vida, né, seu ethos, que se chama, sua forma de viver, sua cultura, e nenhum é certo ou errado, né? Então, não é uma questão hierárquica, não é uma questão de juízo de valor, cada um tem a sua forma de vida. E aí você vai ver várias formas de vida, né? Então, você vai ver os Yanomamis, você vai ter aí uma cultura, por exemplo, e aí tem algumas questões polêmicas, né? Porque o etnocentrismo, o relativismo cultural, vão ter aí um ponto de conflito justamente nas questões dos direitos humanos. E é um debate muito longo e não conclusivo, nunca é conclusivo, né? Porque os direitos humanos, eles também nascem com a intenção de assegurar direitos básicos, mas direitos básicos na perspectiva de quem? Na perspectiva de qual cultura? Na perspectiva de qual matriz de visão de mundo, de cosmovisão, né? Então, você vai ver questões bem polêmicas, como, por exemplo, a questão o infanticídio, que se fala, né, de alguns grupos indígenas, que dizem que isso já não se pratica mais, outros dizem que alguns grupos ainda se praticam. Então, essa é uma questão bem polêmica, e
E aí, como é que funciona? O etnocentrismo, relativismo cultural, cada um tem a sua cultura, cada um com a sua, mas aí vem os direitos humanos, então, mais o direito da criança, mas tem outra questão também, a questão da violência contra a mulher em alguns grupos, em alguns países, algumas nações, né? Então, você vai ter algumas tribos que vai ter a questão da violência doméstica, que a gente chamaria assim, bastante característica, né? Ou então a questão dos casamentos infantis, né? Entre alguns grupos ciganos no Brasil existe já o casamento que acontece uns 13, 14 anos de idade, né? Isso aí é cultural antigo, né? Uma coisa milenar. E aí, né, como é que funciona isso aí? O etnocentrismo do grupo cigano vai dizer, não, o nosso jeito é o certo, né? Mas o relativismo vai dizer, todas as culturas são certas. Aí os direitos humanos vai implicar, né? Fala, mas calma lá, o direito da criança, do adolescente e tal. Então, são questões bem complexas que elas vão aí tocar, né, em pontos nevrálgicos e que geram debates intermináveis. Então, para você ver que um termozinho desse, né, a ideia do etnocentrismo, ela desenvolve muitas coisas, muitos debates, e se conecta com vários temas, e a antropologia está aí não para se posicionar necessariamente, mas a gente observa tudo isso, né, acontecendo, o fenômeno aí dos debates, e a gente vai navegando aí nesses centros de discussão, né, entendendo as dinâmicas aí das perspectivas, das cosmovisões, das relações interculturais, sociais, que se desenvolvem em meio a todas essas ideias, ok? Vamos lá, professora, eu parece que tem alguma pergunta, se você quiser colocar, fique à vontade, tá? Acho que tem aqui, né? O etnocentrismo seria a melhor explicação nas religiões? Arisclades Santos Lima, obrigado pela pergunta. Essa é uma pergunta bem interessante, né? Porque as religiões, elas partem de princípios, né, formadores, né, de cosmogonias, né? Então, existe uma persona alfa em cada religião, em cada crença. Então, o judaísmo tem lá o Yahvé, né? Você tem o Allah no islamismo, você tem a ideia do Brahma no hinduísmo, Buda, budismo, etc. e tal. Então, e cada um deles apresentando, né, uma verdade excludente, uma verdade única, certo? E essa verdade única, ela é cercada por uma fronteira de elementos que formam a sua organização básica. Então, com certeza, o etnocentrismo, ele está relacionado à questão religiosa, mas a questão religiosa, ela ainda tem outros elementos, que não só o etnocentrismo. Por que eu falo isso? Porque as religiões, via de regra, elas até se adaptam culturalmente a várias matrizes culturais. Então, você vai ver, sei lá, vou dar um exemplo aqui mais abrangente que existe, eu acho. Existe cristianismo egípcio, existe, né? Tem os coptas lá no Egito. Você vai ter cristianismo oriental grego, você vai ter o cristianismo árabe, os siríacos, né? Você vai ter o cristianismo católico ortodoxo, você vai ter o cristianismo católico apostólico romano, você vai ter o cristianismo protestante evangélico, você vai ter o cristianismo protestante evangélico pentecostal, e nos vários grupos étnicos. Então, a religião em si, ela não tem o elemento do etnocentrismo tão marcante. Faz parte, mas não tanto isso assim, né? Não é dessa forma que ela se propaga. Ela propaga com valores básicos, né? Com linhas gerais estruturantes, e ela se adapta às diferentes culturas. Você vai ter islâmico japonês, você vai ter islâmico brasileiro. Ambos são diferentes, ambos têm a mesma crença, mas apresentam etnias diferentes, formas de vida diferentes, culinária diferente e tudo mais. Então, o etnocentrismo está ligado? Está, mas ele não é o elemento permeante, né, que perpassa, perpassante, ok? Bom, vamos para frente, então? Um pouquinho sobre globalização.
Alguém falou aqui sobre o etnocentrismo no futebol. É verdade. Oi, oi, Sandra. Acho que eu resolvi entrar, porque eu acho que antes de você começar, tem algumas perguntas que eu acho que dá mais sentido ao tema que você estava se referindo. Tem algumas, né? Tem uma, inclusive, do relativismo aqui do Leonardo. Primeiro eu vou fazer a do Reinaldo, depois do Leonardo, tá? Que é interessante pela questão da moral. Ele coloca que, né, neste caso, seria correto dizer que a antropologia não se preocupa com a moral de uma cultura, mas apenas com as suas características próprias. Sobre esse tema da moral, Igor, eu fiquei pensando, porque quando a gente toca, por exemplo, em Durkheim, para a gente explicar a teoria da moral, a gente se debate com a questão de que se uma regra ela é aceita numa certa sociedade, como você disse aí sobre a questão dos direitos humanos, aquilo natural, aquilo talvez não representaria, vamos dizer, um crime ou um ato antimoral. E eu achei interessante a pergunta do Reinaldo, porque na antropologia como isso é visto? Perguntas dessa turma são sempre muito, muito boas, assim, fazem a gente mesmo pensar muito, né? Nossa, interessante, legal. Bom, vamos lá, né? A antropologia em si, eu não diria que ela se preocupa ou deixa de se preocupar, assim, a antropologia, ela tem essa coisa da pretensão da neutralidade, né? O antropólogo, ele é um profissional, né? Ele é um cientista, né? Que ele tenta ao máximo ser neutro na pesquisa, no seu campo etnográfico, né? Ele tenta não ser intervencionista, ainda que esteja no campo, ele já está interferindo, mas ele busca a não interferência o mínimo possível, né? Ele busca não julgar a partir dos valores, isso é um pouco difícil, mas ele tenta, né? Se você lê as etnografias aí clássicas, né? Como o Malinowski, ou enfim, você vai ter aí os Neuer, do Radcliffe Brown e outras, tantas outras clássicas aí, você vai ver que, ainda assim, o antropólogo acaba expressando um pouquinho das suas ansiedades, dos seus julgamentos, né? Enfim, mas, a princípio, a antropologia não tem esse olhar de preocupação, de juízo, de valor e tal, ele está observando, né? Ele observa e ele descreve. Esse é o papel, né, dele, fazer uma interpretação daquilo. Aí vem a autoridade do antropólogo, de fazer a interpretação do fenômeno que ele está observando, certo? Agora, sim, antropologia também é um ato de certa forma, pode ser interpretado, pode ser entendido como uma... Você pode usar a plataforma da antropologia para você fazer algum tipo de militância, no sentido assim, eu mesmo trabalho muito pela preservação cultural de alguns grupos que sofrem com algumas interferências externas, né? Você vai ver alguns antropólogos da história, né? Por exemplo, Maurice Lenihan, que lutava contra o governo francês, que interferia por demais entre os Kanaks, que era o grupo que ele estudava. Então, você vai ver, assim, essas questões... que a palavra não foi muito boa, militante, né? Mas a defesa, né, da preservação cultural, né? Então, essa é a ideia. Então, ok, Igor, eu vou deixar você com a pergunta do Leonardo para você conseguir continuar para o meu slide, que é sobre relativismo, tá bom? E eu já sei. Sai. Seria correto afirmar que o relativismo cultural corrige equívocos do etnocentrismo? Sim e não, Leonardo, porque o etnocentrismo, ele, primeiro, é natural, né? Ele é natural que todo mundo todo mundo manifesta etnocentrismo, né? Então, é impossível um ser humano que não tenha isso, todo mundo tem isso. O relativismo, ele também é interessante, não é que ele corrige, mas certamente ele aponta para a ideia da harmonia, né, para uma convivência um pouco mais pacífica entre as diferenças, né, entre os diferentes também. Então, o relativismo é um contraponto ao etnocentrismo. Acho que é necessário que tenha essa balança aí, né, etnocentrismo, relativismo, e isso pode ser bem negociado de maneira que haja
Então, o respeito, né, pela diferença, o convívio, né, numa sociedade multiétnica, multicultural, plurivisões, né, visões de mundo, etc. Então, basicamente, é isso que eu responderia nesse momento, porque é assim que eu entendo. Bom, vamos lá. Então, a globalização, gente, são temas bem amplos, né? A globalização promoveu novas realidades, né? A gente sabe disso, né? Promoveu aqui ambientes culturais distintos entre os grupos humanos, né? O qual diferenciou durante séculos a civilização ocidental das demais civilizações. Então, hoje a gente tem aí um tipo de pretensa padronização cultural mundial, pelo menos na questão econômica, né? Você vê essa tentativa, essa propensão, essa tendência de remodelamento e padronização de cultura, né? Basta ver que nos restaurantes de comidas típicas, né, apresentam-se variedades de cardápios que deixou mais leve a convivência entre diferentes, né? Então, você vê essa variedade aí, fruto dessa convivência global, a globalização, ok? O Demetrio Magnoli, né, ele vai falar sobre a aldeia global. Ele interpreta a globalização como esse fenômeno de aldeamento, né? Então, você tem hoje uma aldeia global, especialmente pela internet, né, nesse mundo virtual, você conversa com qualquer pessoa no mundo, né, pela internet, pelo WhatsApp. Ontem eu estava falando com um amigo da Hungria, né, então, meu irmão mora no Japão, você conversa com ele ali, e tal, coisas assim. Então, a aldeia global, essa diminuição de distâncias, né, essa cultura econômica global, esse Estado, né, como interlocutor entre o global e o local, tá? O Arjun Appadurai, que é um antropólogo indiano, ele fala que a globalização estreitou a distância entre elites, deslocou relações essenciais entre produtores e consumidores, quebrou muitos laços entre o trabalho e a vida familiar e obscureceu as linhagens entre locais temporários e vínculos nacionais imaginários. Então, a globalização ela afetou profundamente as dinâmicas relacionais, né, afetou profundamente as relações sociais, culturais, étnicas, até mesmo a questão linguística foi afetada, né, porque daí você, na globalização, você tem a difusão de idiomas, né, de idiomas majoritários e predominantes. Então, eu não sei, numa das tarefas, eu sugeri que vocês assistissem um documentário, inclusive o trailer é pequenininho, mas é muito legal, que é do Escolarizando o Mundo, e lá vai dar uma ideia muito interessante sobre a globalização, que é uma que acaba tendo aí uma natureza e um elemento predador, né, de colonização mesmo, né? Você globaliza, você coloniza também alguns grupos, e esses grupos tendem ou a se render ou a resistir, né? Quando se fala em render, significa se readaptar. Os que resistem tentam manter estruturas básicas da sua existência, da sua identidade. Então, é bem interessante pensar nos efeitos da globalização, tá? Ok? Alguma pergunta sobre a globalização? Oi, Igor. Sobre a globalização, não, mas tem algumas questões de etnocentrismo e questões de religião e religião. E também uma outra questão do Felipe, também, que a gente pode colocar um pouco mais abrangente. Você gostaria de terminar a explicação, de colocá-las agora? Pode colocar, é legal. Deixa eu resgatar aqui primeiro. Da Bianca, ela coloca: professor, você afirmou que a cultura influencia a nossa fé e percepção de mundo. Contrário também seria verdadeiro, podemos afirmar que a religião influencia e molda a nossa cultura? Etnocentrismo? Legal, Bianca, obrigado pela pergunta. Eu entendo como uma via de mão dupla, né? Uma coisa influencia a outra. É claro que a fé, ela está dentro do bojo da cultura, né? Então, a cultura, ela é transmitida, certo? E ela pode ser difundida, ela é compartilhada. É uma das características básicas da cultura na antropologia, é que ela é compartilhada, né? Então, a fé, você aprendeu de quem, né? Dos pais, ou então você aprendeu de amigos, ou de vizinhos, ou de alguns pontualmente, né? Numa situação, de repente,
de vida, né, como uma questão de saúde e tal. O fato é que essa fé chegou, foi transmitida por uma fala, por um material escrito, por uma mensagem ouvida, não é? Enfim, seja lá islamismo, budismo, cristianismo, Hare Krishna, Testemunho de Jeová, etc. e tal. Então, ela está no elemento, dentro do bojo da cultura. E aí, claro, né, que aquela fé chegando até o indivíduo, o indivíduo se apropria dos elementos, valores, a estrutura daquela fé que está organizada como uma religião, ok? Ou um estilo de vida. E aquilo, sim, vai dialogar com a sua cultura. Eventualmente, você imagina, eu tenho um amigo chamado Cleone. O Cleone, ele é cigano. Ele mora na maior comunidade cigana do Brasil, que é em Trindade, Goiás. Ele é cigano, bilíngue, fala a língua cigana, né? E cresceu numa cidade que tem uma das maiores romarias católicas do Brasil, né? Que é a Romaria do Divino Pai Eterno. Então, católico, cigano, e ele se converteu ao islamismo. Aí ele começou a aprender o Alcorão, né? E começou a aprender árabe. Então, a fé dele, a fé islâmica, influenciou profundamente a cultura dele. Então, agora ele é um cigano muçulmano, não é? Ex-católico, que fala árabe, que reza 5 vezes por dia e que faz Ramadã. Olha só a cultura lá do Oriente, né? Chegando ali em Goiás, chegando um indivíduo de uma minoria étnica dentro do Brasil, alterando profundamente toda a sua cultura, né? Então, uma cultura se sobrepondo à outra, mas, na verdade, mesclando, né? Então, ele vai ter elementos culturais ciganos, que ele nunca vai abandonar, porque ele é de identidade étnica cigana, mas ele também agora vai ter elementos árabes vindos lá do Líbano, né? É muito interessante esse estudo de caso do Cleone aí. De vez em quando eu converso com ele e a gente vê exatamente isso, uma coisa influenciando a outra, uma coisa dialogando com a outra, né? Igor, tem a Luana aqui que eu quero colocar a questão dela, eu vou sair também, né, deixar a pessoa mais à vontade, mas também tem uma questão logo acima, colocada pelo Felipe. E eu vou deixar, se você se sentir à vontade para responder, ou senão você também pode fazer as orientações de um livro, de artigo que o Felipe pedir para mim, pela mediação. Se você quiser falar do assunto rapidamente também, a gente tem tanto tempo, e depois eu ainda lanço o da Luana para você conseguir dar procedimento aos seus slides. O Felipe tinha colocado que em uma das aulas você usou o texto, né, sobre cultura, o conceito antropológico do Laraia, e nesse sentido a autora afirmaria que um menino e uma menina agem diferentemente, não em função dos seus hormônios, mas em decorrência de uma educação diferenciada. Daí a pergunta dele é se existe uma abordagem antropológica nesse sentido de comportamento homossexual ou homoafetivo. E a questão dos livros também você pode passar a indicar. Eu saio agora e depois eu coloco a da Luana, tá? E fica à vontade para administrar o tempo. Obrigado, professora. Obrigado pela pergunta, Felipe. Sim, há muitos trabalhos excelentes sobre a questão da homoafetividade, né? Inclusive, tem trabalhos etnográficos sobre esse assunto. E o Laraia fala sobre isso, e de fato, né, no olhar antropológico, né, porque você tem vários olhares, mas no olhar antropológico você realmente vai entender que a percepção, né, da menina, do menino dentro de uma sociedade está intimamente ligada com a cultura daquele contexto, né? Então, a menina, ela... aí tem as questões biológicas, obviamente, né? O corpo fala, o corpo tem hormônios e tudo mais. No entanto, a questão biológica, ela é coligada com o aprendizado, né? Então, a menina aprende a ser menina, o menino aprende a ser menino, né? Então, a questão a gente chama isso de endoculturação, né? Essa coisa da... vai entrar numa cultura. Aquela cultura tem esse perfil, é assim que vai funcionar, né? Então, assim, vários estudos sobre isso, é bem, bem interessante. Bom, então vamos para frente aqui. Vou falar um pouquinho sobre o consumo e poder, tá? Todos esses temas que eu estou falando hoje são importantes para suas questões objetivas, tá? Bom, o Thorstein Veblen, né, que eu não sei se é assim que fala, porque esses nomes assim, mas é o que eu ouço, né, falar do Thorstein Veblen. Ele foi um economista e foi um sociólogo americano
que ele abordou a relação entre a economia e a sociedade. Muito interessante, estudo assim, fantástico, vale a pena ler. Eu li artigos dele, assim, né? Estudando como grupos de classes diferentes, como que os grupos, né, de classes diferentes consomem bens e serviços específicos. Ele tem muita sintonia com Karl Marx, tá? Ele fala algumas coisas bem parecidas e é de uma época ali, mesma época, né? Ele divide, então, o Veblen, ele divide as classes sociais em dois grupos básicos, a classe trabalhadora, tá, que são os operários, e a classe ociosa, ou pecuniária, ou empresarial, que inclui políticos, executivos, advogados, etc. e tal, que, no caso, são as donas de fábricas e oficinas, seria os donos, né, dos meios de produção, no caso, tá? Então, classe trabalhadora e classe ociosa. Aí ele fala o seguinte, fala sobre o consumo conspícuo, né? O consumo conspícuo de bens valiosos é um instrumento para respeitabilidade do cavalheiro ocioso. O que ele quer falar com isso? Que a sociedade capitalista, ela está dividida nessas classes, né? Então, vamos pegar aqui o esqueminha. Tá? A classe trabalhadora produz os bens de consumo, ok? Então, eles trabalham, produzem lá o tênis da Nike, por exemplo, né? Ou de outra marca, Adidas, sei lá. E a classe ociosa prospera com os lucros criados pela classe trabalhadora, certo? Aí os membros da classe ociosa compram os bens de luxo, que não são essenciais, o quê? Para mostrar riqueza, poder e status. Ou seja, o consumo da classe ociosa, ela está motivada principalmente pelo status, pelo poder, né? Por essa questão da aparência. Então, o consumo conspícuo de bens, é um instrumento para a respeitabilidade do cavaleiro ocioso, essa coisa de mostrar, né? Então, por exemplo, viajar para o exterior, né? Ou aprender línguas e adquirir conhecimento sobre outras culturas eram fortes símbolos de status para os europeus ricos do século 18 e 19. Então, o Weber, ele vai trazer essa noção de consumo conspícuo como algo que acontece como se fosse assim, como se os trabalhadores, o trabalho dos trabalhadores, dos operários, servisse como uma espécie de degraus, né, que elevam a classe ociosa no seu acúmulo de status, de poder e de riqueza. Então, a questão é material, mas ela é material e é também imaterial, no sentido de que o consumo serve para demonstrar, né, essa coisa de que eu sou mais importante do que você, porque eu já fui para Paris, você não foi, né? Ah, então, eu já fui, né? Eu já viajei também para Nova York, né? Mas você não viajou. Pois é, eu já viajei. Então, essa coisa do consumo conspícuo, né? Então, essa coisa de querer mostrar um poder, um status, e diminuir, então, quem não tem. Então, existe uma concorrência entre os ociosos, né, de quem consome mais bens, viagens, idiomas, roupa, etc. e tal. A palavra correta é ostentação, tá? Então, a questão da ostentação é exatamente isso. Alguém colocou aqui a pergunta e já sumiu, mas aqui. Opa, aqui. Exatamente, ostentação. Essa palavra está perfeita. Reforça a criatividade. Isso aí. Obrigado. Ok? Alguma pergunta sobre a questão do consumo conspícuo? Senão a gente prossegue aqui. A Arisclédes Santos Lima pergunta, a globalização pode ser definida como a melhor ferramenta de facilitação dos estudos antropológicos em dias atuais? Não creio. A globalização, até eu não entendo ela como uma ferramenta, mas como um fenômeno que a gente analisa, né? Agora, talvez a sua pergunta tenha a ver, eu acredito, no sentido, tem a ver com a ideia de que a globalização pode facilitar, né, a comunicação e, de repente, até essa coisa da aldeia global, né, você aproxima, certamente, né, certamente, nesse sentido, a globalização tem facilitado bastante. Por outro lado, se a gente considerar a antropologia como um trabalho de campo, né, um campo etnográfico, eu acho que aí a gente já tem
talvez não necessariamente a globalização seja o elemento em si que facilita, né? Mas ela pode trazer algum benefício, alguma vantagem, no sentido de que hoje a gente tem facilidades, estou me enrolando aqui, né? As facilidades para você viajar para um lugar, para você ir fazer um campo, por exemplo, né? Hoje você pode parcelar sua passagem aérea e ir lá para as Ilhas Trobian, lá onde o Malinowski fez o campo dele, você parcela em 12 vezes, em 20 vezes, então nesse sentido a globalização acaba trazendo aí algum tipo de vantagem para uma pesquisa etnográfica, antropológica, né? Além do que, hoje você baixa qualquer livro aí, PDF, né? Você assina qualquer coisa, você compra pelo estante virtual qualquer livro de etnografia, qualquer livro etnográfico, antropológico. Então, nesse sentido, sim, a gente tem hoje uma facilidade mesmo, né? De acesso a materiais que vão servir como fontes de pesquisa, fontes primárias, inclusive, né? Ok? Até que ponto, Antônio Pereira, até que ponto esses elementos não são processos espontâneos? Veja o caso do Esperanto, pois para ser uma língua global e falhou. O fator espontâneo de centralidade, então, os elementos, a espontaneidade da questão cultural, eu acho que é o que o Franz Boas falava, né? Cada cultura tem a sua particularidade, tá? Então, a sua particularidade, tem a sua história. Cada cultura tem os elementos que foram moldando o seu curso, né? A sua direção. Então, a espontaneidade, se for pensar, né, nesse sentido, ela está aí, né? Ela está no sentido de que alguns fenômenos aconteceram e houveram reações àqueles fenômenos, né, e acho que é nesse sentido. Agora, o Esperanto, eu não conheço muito, não posso dizer que eu sei pouca coisa, assim, mas pelo que eu entendo, né, posso estar enganado, eu espero que não fale bobagem, mas ele foi um projeto, né, um projeto que tinha uma intenção de difundir um idioma global, certo? Não funcionou porque justamente não encontrou eco e acolhida em grupos que resistiram a esse tipo de coisa, né? Então você, vamos falar bem a verdade, aí também tem uma questão aí do consumo conspícuo, você pode conectar se você quiser. Imagina, uma língua que se propõe a ser mundial, né, que se propõe a ser um canal de comunicação global, é uma concorrência para o inglês, né? Então, com certeza teve também aí processos internos e externos de resistência, né? Então você afeta a economia se você tirar o inglês de cena, né? Você está vendo a guerra aí dos Estados Unidos e China há muito tempo, é uma guerra mesmo, uma guerra econômica ferrenha, né? E só que o mandarim está explodindo, né? Muita gente está aprendendo mandarim, porque a economia lá está ultra aquecida, então é uma concorrência global contra os Estados Unidos. Então você vê esses processos aí de espontaneidade e resistência, né? Projetos que às vezes não vão para frente justamente porque não encontra conexão com os seus alvos, né, com seus potenciais conectores, ok? Bom, então, para frente, pode ser? Nathan Santos, o consumo conspícuo está presente em todas as classes ou só na classe burguesa? Bom, pelo que o Veblen fala, é só na classe burguesa, só que não, a gente não pode deixar de pensar que isso... Quando você fala em classe burguesa, eu acho que é meio complexo você falar nisso hoje em dia, que temos a classe média, né? A classe média, que é uma classe... E a Chauí fala muito sobre isso, né? É uma classe que está mais embaixo do que em cima, né? Ela tá mais fácil, ela tá mais próxima da questão do operário do que... Da burguesia em si, dos donos do meio de produção, né? Então, a classe média é esse fenômeno aí da intermediação. E aí você vê a classe média exercendo esse tipo de consumo, né? Com esses ideais, né? Do poder, da riqueza, eu viajei, eu sei falar tal língua, eu sei isso, eu sei aquilo, eu comprei tal roupa,
né? Então você vê gente de classe média hoje aí usando o Louis Vuitton, você vê, e outra, você tem acesso a essas coisas hoje em parcelas, então não é só da classe burguesa no sentido mais cru do termo sociológico de Marx ou do Veblen, né? Então é um pouco mais amplo hoje em dia, você pode considerar isso bem mais amplo. Agora sim, pode ter pobre também que faz isso? Tem, né? Porque daí você tem uma cultura de consumo conspícuo, né? Então você vai ter o pobre também que vai aderir ao modelo de concorrência estatutária nesse sentido, né? Do estatuto, aliás, do status, né? De estar diante dos outros, e falei, ah, eu também viajei, poxa, eu fui ali para Shangri-La e tal, esse negócio assim, pô, o outro não foi. Então, sei lá, tem essas coisas que você observa como fenômeno da questão relacionada ao consumo, ok? Sim, Antônio, a Chauí odeia a classe média. É engraçado ver ela falando de vez em quando, né? Vamos lá, antropologia brasileira, então, aqui a gente chega já mais para concluir essa viagem panorâmica hoje, né? Muito rápida, mas bem necessária. Então, a antropologia no Brasil, gente, ela foi dividida em três fases, tá? Os pioneiros, ok? O período chamado formativo e a fase contemporânea, né? A gente está até hoje nela, ok? Então, a gente vai ver alguns nomes aqui, bem rapidamente, assim, né? Só para a gente poder marcar aqui esse ponto. De um pioneiro, né, um do período formativo e da fase contemporânea. Então, o Gilberto Freire, né, que escreveu Casa Grande Senzala, ele é um dos pioneiros, ele foi um dos primeiros antropólogos brasileiros e ele estudou diretamente com Franz Boas, né, então ele tinha essa formação estadunidense, né, com essa perspectiva mais cultural mesmo, antropologia cultural, não social, como na Inglaterra, né, no Reino Unido, e não etnológica, como na França, tá? Então, ele tinha essa visão bem cultural. E no Casa Grande Senzala, né, ele faz é um tratado enorme, tá? Eu só li várias partes dele, mas eu nunca consegui ler ele inteiro, nunca tive a oportunidade de ler, uma coisa que eu preciso fazer um dia. Mas o Gilberto Freire, ele escreveu esse livro fazendo uma análise da relação entre negros e brancos, né? Então, entre os senhores e entre os, os negros escravizados, né? E aí ele vai sugerir no livro dele, né, e tudo que eu li até hoje, e aí artigos eu já li vários sobre isso, mas ele vai sugerir que a convivência ela tem uma certa harmonia. Então, era uma convivência harmoniosa. Então, ele, inclusive, descreve, né, o quanto haviam relações sexuais entre senhores e mulheres negras, né, enfim. Então, ele vai falar sobre isso aí. O que foi repudiado, né, depois por vários outros pesquisadores negros e brancos falando, assim, olha, você tá, o Gilberto Freire está sugerindo uma democracia racial no Brasil, né, como se não tivesse racismo, como se não tivesse, como se fosse tudo mil maravilhas, né, então ele foi muito criticado, é criticado até hoje, né, e aí surgiu com esse livro dele o termo mito da democracia racial, né, que é um mito, não existe democracia racial, de fato o racismo é real, né, e acontece sim. Então, por isso, o Gilberto Freire é bem polêmico nesse sentido, mas um grande antropólogo, né? Um grande antropólogo para a época dele, e hoje, se você lê a riqueza etnográfica, a riqueza de detalhes, de análise, realmente um antropólogo bem capacitado, né? Claro que ele estava num contexto, então você pode marcar ele na história, né? Dentro de um determinado contexto, num tempo, numa mentalidade, mas o Gilberto Freire é alguém de muito peso na história da antropologia brasileira, como um dos pioneiros. Darcy Ribeiro, né, ele escreveu vários livros aí, mas eu menciono aqui O Povo Brasileiro, a formação em sentido do Brasil, tá? Ele também ele foi antropólogo, mas ele foi político, ele trabalhou, ele foi um grande educador, né, enfim, ele tem uma história política no Brasil muito forte. E ele fez muito campo etnográfico também, né, entre os Bororo, entre vários grupos indígenas.
O Darcy Ribeiro ele não trouxe uma polêmica nenhuma, ele trouxe assim, mais realmente contribuição para a reflexão sobre a questão dos indígenas do Brasil, sobre a questão do povo brasileiro, sobre a questão da educação, né? E, enfim, ele ajudou a realmente a formar e a estabelecer a antropologia brasileira, né, de forma que ela se difundiu muito a partir dele, tá? O Darcy Ribeiro ele foi homenageado, né? Então você vê ele com várias homenagens aí em universidades do Brasil inteiro, principalmente na UNB, né, que é onde ele tem a carreira ali marcada, ok? E aqui para encerrar a Manuela da Cunha, né, que é, ela está viva, né, está bem já bastante em idade avançada, escreveu Mortos e os Outros, uma análise do sistema funerário e da noção de pessoa entre os índios Kraó. É, ela foi orientada do Lévi-Strauss, para vocês terem uma ideia, fantástico, né, assim, é, e, enfim, uma antropóloga que é contemporânea, tá, e que tem, assim, uma marca muito grande no Brasil pelos seus estudos que contribuíram muito com o indigenismo brasileiro, né, então essa a ideia, essa linha de antropologia que trabalha com indígenas, ela tem, assim, uma grande contribuição e dá ainda contribuições excelentes, tá? Enfim, só para a gente citar isso aqui vai ter lá nas questões objetivos, é importante que vocês tenham esse material e considerem aí essa questão da história. Bom, a identidade nacional, gente, ela é plural, ok? Territorializada, né, no sentido de que os territórios estão divididos, etnicizada e culturalmente heterogênea, ou seja, não existe uma cultura brasileira, tá? O brasileiro não apresenta um único fenótipo, aparência, pelo contrário, é caracterizado pela mestiçagem que o diferencia de outros povos. O Darcy Ribeiro, né, ele fala de 5 Brasis, tá? Ele fala do Brasil crioulo, do Brasil caboclo, do Brasil sertanejo, do Brasil caipira e dos Brasis sulis, do Brasil sulinos, né? Então, o pessoal do sul. Então, você vai ter no Brasil uma grande variedade de etnias e cores e raças, e essa ideia do racial, né, questão racial, e isso tudo forma uma grande etnia, né, ou a etnia brasileira, é como ele chama o povo brasileiro, ok? Oi, professor. Igor, deu nosso horário, a gente okay. Vai ter que... Mas qualquer coisa também, a gente, os slides estão lá, né, ah, já estava terminando, se eu soubesse, me perdoe, esperado um segundo, tudo bem. Mas, Igor, comentei aqui com eles, para a gente finalizar, que ultrapassou uns minutinhos, que a gente tem uma novidade na próxima aula. E eu queria que você falasse um pouquinho para a gente, rapidamente, o convite que você deixa aos alunos, porque eu acho que é uma grande experiência para eles. Ok. Bom, gente, semana que vem, na nossa aula, nós teremos um convidado muito especial, tá? O Antônio Pereira, ele é cigano, líder de uma comunidade aqui na região de Maringá, só que ele é conselheiro nacional, tá, junto ao Conselho Nacional de Promoção de Igualdade Racial, ele é conselheiro também no Conselho Estadual do Paraná de Povos Indígenas e Comunidades Tradicionais, e é educador popular, tá? Ele fala o idioma fluente, ele canta na língua cigana, é bem legal, e ele tem tido várias oportunidades muito legais, ele já falou, inclusive ele teve participação no Mercosul, no ano retrasado, acho que foi antes da pandemia, né? Então ele esteve lá representando os povos ciganos da América Latina, muito legal. Então ele vai estar com a gente, tá? E ele vai poder fazer uma apresentação, né, sobre a questão do povo cigano. A gente vai ter, assim, momentos de perguntas, respostas e tal, a gente vai ter um cenário aí com a bandeira cigana internacional, contar um pouquinho, então vai ser uma aula diferente, tá bom? Então, espero vocês na quinta-feira que vem. Vou estar como espectadora também, Igor. Só um recado, gente, para a gente fechar. O Richard disse que quer me conhecer, Richard, a gente se conhece na colação de grau, viu? Que a gente pode se conhecer pessoalmente, conhecer os professores. Enfim, e gente, o slide, bem rapidamente, se o slide não estiver lá postado, eu já mando agora para vocês, tá? Para vocês podem comprar, tá completo o slide do professor Igor, e se houve algum problema no estúdio, peço desculpas, mas a gente já disponibiliza para vocês, foi bom vocês terem colocado, ok? Então, fica o convite. Igor, muito obrigada pela aula de hoje,
Os alunos estão adorando aqui, inclusive, vários comentários. Então, eu acredito que foi muito proveitosa. Obrigado, gente, pela participação de vocês. As perguntas são muito interessantes, como o Igor falou. E eu vejo vocês na nossa última aula, né? Nós nos vemos, né, professor? E não esqueçam da atividade 1, que se encerra amanhã. Fiquem bem, se cuidem e até mais, pessoal. Uma boa noite. Tchau, tchau.